É o cara dos cálculos, hein? Tô te falando um diário comum, um diário que você, tipo, a cada uma hora você consegue jogar um. É, o, é, o, é eu É, esse cálculo. Então, tô te falando uma pessoa, tipo assim, que é muito boa jogando, que tem um time bom e que quer participar de todos. Porque eu jogo na minha live com os caras telando que só a miséria, irmão. Telando, para quem não conhece aí, para quem não sabe, é o cara que eu tô jogando na minha casa lá, transmitindo e o cara, em vez de jogar o dele, ele, ele fica jogando o dele me assistindo pra ver onde eu tô no mapa para me Pode matar. Caçar. É o famoso é gol. É o famoso gol cheio. E aí. E ganho todo dia, tá entendendo? Eu ganho. Mesmo em live, mesmo todo mundo assistindo, mesmo o cara sabendo onde eu tô, eu vou lá e ainda ganho. Tu então, imagina se eu jogasse sem, sem ghost? Nossa, não podia jogar uma, né? Não podia. agora, mas podia ter pensado nisso. Hein? Então é. você ia ganhar um dinheiro. Também ganharia um dinheiro por fora. E isso eu tô falando que é a oportunidade para essa molecada, porra, que fala que é boa. Pro moleque que me fala na rua assim, fala assim, Ô oh, Serol, vamos x1 e tu sou melhor que você. Você está entendendo? Uhum. Que é para esses moleques aí, que a gente volta agora na parte do pai e da mãe, não é que eu não vou deixar o, o moleque igual um miserável lá o dia inteiro jogando sem fazer nada. Tudo na vida é plano A e é plano B. Eu, quando eu entrei no Free Fire, eu trabalhava. Eu, quando eu entrei no Free Fire, eu tive meu plano de carreira, eu tinha meus estudos, eu tinha tudo, me formei na faculdade, eu fiz tudo. Então, a molecada que quer jogar hoje em dia, porra, pega a desgraça do jogo, joga, mas você estuda, mas você foca ali e dá para conciliar. Um moleque hoje, no, no, no ruim de tudo, no ruim, ele só precisa estudar e tirar notas boas. E só. Não tinha que trampar, não tinha que fazer não sei o quê, um moleque novo. Que a gente uhum. tá falando no público jovem. É um conselho mesmo pra um moleque Então, concilia pro cara tirar nota boa na escola pra que ninguém perturbe ele. Eu tô acho que eu perturbo. meu tio, porque meu filho tirou 10. Então eu, eu vou ficar perturbando a cabeça do moleque. Não, filho. Porra, filho, você Dá é o melhor celular. do mundo. Meu filho é um gênio. Amém. Joga celular, Joga. Esse moleque Esse moleque é. Eu ainda vou ter orgulho de falar assim, pô, o moleque não toca no caderno e só tira 10. Tá ligado? É isso. Tá entendendo? Então, ele consegue de fato pegar e poder monetizar isso, porque por mais que ele não ganhe todos como eu ganho, ou ganha a maioria, que ele consiga fazer mil reais por mês. Porra, mil reais por mês salva famílias e famílias e famílias pô, e famílias no mano. mundo. Tá ligado? O auxílio emergência que o pessoal pega é o quê? 300 conto, 400 conto. Mas não um moleque poder dar uma renda ali pro pai, pra mãe dele e ele não precisa tá numa cidade boa, não tá num lugar bom, precisa, ele só precisa jogar bem. E o que, que ele faz? Jogar. Então treina. Porque é diferente você jogar por esporte e treinar para você ser bom. Eu treinei para ser bom, em dois meses eu fiquei bom. É esse o meu objetivo. O que, que o cara faz, o que que as pessoas que veem minha live veem, por que, que ele é bom? Pensa nisso. Ele é bom porque ele faz isso, eu vou aprender a fazer isso. E é isso, um pro play, não tem segredo, você vê tudo que eu faço ao vivo. Então, se você conseguir replicar o que eu faço você vai se tornar bom também pensar bem. Claro que tem as características individuais que nos modificam, cada um pensa de um jeito, mas de resto, você consegue sim monetizar, trazer dinheiro e poder sobreviver, pelo menos, até para você. Porra, tu, os caras estão tá amassando em todos os campeonatos. Daqui a pouco ele tá na minha organização, jogando para mim. Isso que eu ia falar, você agora oh, é. Não. Você tem uma organização, você tem um time, você tem uma equipe, você tem um bagulho que é gigantesco, que é o fluxo. Sim. Aí, tá, aí surgiu um moleque novo. Sei lá, 10 anos de idade joga pra caralho. se moleque. ferrou vai vai não como? dá não dá porque hoje a o moleque ele tem que ter 15 anos aliás 16 anos tá. Pra ele poder assinar um contratinho né não calma qual o nome emancipação ah. para poder se emancipar e a gente poder botar ele para jogar no time profissional então ele precisa necessariamente, 16. na regra do campeonato, ele obrigatoriamente tem que ter 16. Porque, por exemplo, agora a gente foi disputar o Mundial de Free Fire, os moleques viajaram para Singapura. Imagina se ele fosse um, um gênio de 10 anos. Como que eu boto um moleque de 10 anos para ir para Singapura? Não pode ir com o pai? Não. Pô, mano, até pode, mas vamos pensar como uma organização? Tá, tem um Vamos pensar trâmite, como né? o, o, a, a empresa. Qual é mais barato? Os gás, Botar mano. um moleque pra ir ou botar ele pra ir com 10 caras junto. Tá entendendo? Entendi. Alugar um hotel pra um moleque ou pra família dele. Entendi, entendi. Então é melhor botar a regra mesmo, e, mano, e não sei se só isso. Isso eu tô te falando só bem superficial. Não sei se seria esse o motivo. Mas você também. fica de olho nos moleques que tá surgindo ou você tem uma equipe pra fazer isso? Tipo, você olheira e fala, mano, esse moleque Eu joga vivo pra o jogo, mano. Eu vivo o jogo, eu olho, eu olho. Tipo assim, sempre. Nunca é o que eu quero. Sabe? Numa organização nunca é o que eu quero. A gente tem uma equipe responsável, especializada, onde a gente senta e conversa. Eu paro aqui e falo assim: Porra, já viu esse moleque aqui, ó? Esse moleque aqui é bom, vamos analisar ele e tal. Ele tem contrato? Não tem? vamos E normalmente os moleques que se dedicam, que, que explodem, que são bons, eles sempre já estão em alguma organização. Dificilmente um moleque que é muito bom Tá abandonado em algum lugar. Tá ligado? Porque é diferente, você ser muito bom entre seus amigos e você ser muito bom entre os profissionais. Tá ligado? Eu posso ser muito bom, mesmo ser o melhor dos meus amigos. Eu quando jogar contra um cara que é profissional, Ixi. eu tomo um, um sacode. É tipo eu jogando futebol. Pô, eu jogo bem pra caramba, desenrolo, toco bola e tal. Mas quando vem um cara que é profissional, que vive disso. É, menino. Outro um é outro nível. É outro nível. Tá ligado? O jeito que o cara pensa, o jeito que o cara toca, o jeito que o cara é tranquilo nas decisões dele. Tá entendendo? Então não Free Fire é a mesma coisa. vocês se... podiam fazer uma ação com o Cristiano Ronaldo, né? Imagina? Ah, mano, é porque. É, é...